Aê! Paz aos loucos, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Tio Louco, vídeo sobre o World of Warcraft. Eu vou falar sobre o World of Warcraft clássico. Eu vou dar minha opinião aqui, se o World of Warcraft clássico deve ser mexido, melhorado pela Blizzard, ou deve ser lançado exatamente como foi na época, com todos os problemas que ele tinha na época, né? E vantagens também. Ok, eu vou dar a minha opinião porque está uma discussão acalorada na comunidade sobre isso. Tem muita gente debatendo sobre isso. Tem até gerador de conteúdo falando, não, o pessoal tem que fazer com calma, tem que pedir com calma, né? O gerador de conteúdo pede paz na comunidade, youtubers aí, né? Lord Mons, né? Youtubers aí. Só que o cara, ele joga lenha na fogueira porque ele é babaca, faz questão de dizer, não, porque é servidor pirata. Você vê que o cara é babaca nessa história do servidor privado, ou servidor da Blizzard clássico, quando ele vai se referir a servidores piratas, privados, mas o cara faz questão de alfinetar, dizer, não, você jogava em servidor pirata, papagaio em cima do ombro, né, Jiraya? Né? Gerador de conteúdo babaca que quer alfinetar faz isso. E acaba jogando lenha na comunidade, depois vem pedir paz. Entendeu? E vem, eu vou falar sobre a minha opinião sobre isso, mas eu quero já deixar isso claro aqui no início do vídeo, para deixar as coisas limpas e claras e os pingos nos is, como eu sempre deixo nos meus vídeos. Sem papa na língua, mandando a real mesmo. Então, não adianta falar, que nem o Lord Mongo, né? Ele chega e fala, não, porque é um crime, está cometendo um crime, não adianta querer lutar contra a corrupção no país e jogar em servidor pirata. Eu vou dar uma de Capitão América aqui. Eu entendi a referência, o Lord Mongo, né? Porque eu faço vídeos no meu canal de política falando contra a corrupção, né? E todos sabem que eu joguei e fiz vídeo jogando em servidor privado, ou como os babacas que gostam de alfinetar, eles fazem questão de esfregar na cara, é pirata, não sei o quê. Sendo que quando eu joguei no servidor privado, ou pirata, como os babacas gostam de dizer, eu falava, olha, é sempre melhor jogar na Blizzard. Eu só estou jogando aqui porque a Blizzard não oferece esse serviço. Infelizmente a Blizzard não oferece esse serviço, eu sou obrigado a jogar no servidor privado. É só por isso que eu estou jogando aqui. O pessoal que falava assim, vai jogar no oficial, tá baratinho a mensalidade, o pessoal não entendia que eu não queria jogar o atual, eu queria jogar o clássico, o Vanilla. É isso que o pessoal não entendia. E eu jogava porque a Blizzard não oferecia. E eu sempre falei, em todo vídeo, toda live que eu toquei nesse assunto, eu falei que sempre é melhor jogar na Blizzard, mas a Blizzard infelizmente não oferecia isso. Fiz vídeo pedindo para a Blizzard, isso há quase 2 anos atrás, para a Blizzard fazer um servidor clássico oficial para atender esse público que queria isso, né? E felizmente a Blizzard fez. Então, aí fica agora esses youtubers que eram contra, que diziam, faziam questão de falar que era pirataria, que era um crime, e que o pessoal ia jogar, era fogo de palha, ia jogar um pouco, ia depois largar depois de um mês, e que o pessoal não sabia o que queria de verdade, que era coisa só de nostalgia, e que quando jogasse ia ver que não era nada daquilo, que era só nostalgia, que ia largar logo. Quer dizer, sabe, a pessoa ficar desdenhando algo que não conhece, ou querer cagar a regra do que o outro quer jogar, desdenhando para desmotivar outras pessoas, porque na cabeça da pessoa era o atual contra o servidor clássico. E muitos geradores de conteúdo, não é só o Lord Mongo não, ficavam falando contra o servidor clássico. E agora que a dona Blizzard resolveu lançar, parabéns pela atitude da Blizzard, eu comemorei, fiz vídeo falando sobre isso, tá no canal. Os geradores de conteúdo puxa-saco estão batendo palma, de repente mudaram de opinião e ficam com essa desculpinha que não, era só contra servidor pirata, porque é um crime. Aí eu pergunto ao Lord Mongo, vem cá, o que é mais crime? Você jogar um jogo num servidor pirata, que nem você faz questão de dizer, ou vender coisas da loja, dos produtos na sua loja, na internet, e não entregar? Que nem eu tenho prints e gravações de várias pessoas reclamando que compraram na sua loja e não receberam. O que é pior?
O crime de jogar num joguinho pirata ou vender produto na internet e não entregar? Responde aí, Lord Mons. O que é pior? Jogar um servidor pirata, que nem você faz questão de dizer? Ou abusar da pessoa para trabalhar de graça no seu site, abusando da pessoa, para trabalhar de graça sem pagar a pessoa no seu site, e só porque era uma menina bonita ainda assediá-la sexualmente? Quer dizer, abuso e assédio sexual é pior do que jogar em servidor pirata? É um crime maior? Eu acho que é. Então, ó, quem tem telhado de vidro, para de alfinetar as pessoas. Então, já disse milhões de vezes pro Lord Mons, para de me alfinetar que eu te deixo quieto. Começa a me alfinetar que você vai escutar a verdade na tua cara. Beleza? Dito isso, agora eu vou dar minha opinião sobre se a Blizzard deve entrar em servidor privado, sendo purista, ou deve melhorar a experiência, ok? Desculpe a introdução, mas eu precisava realmente, porque é muita hipocrisia. Eu precisava deixar alguns pingos nos is, deixar claro algumas coisas, porque o pessoal é muito hipócrita, muito puxa-saco, só para ganhar presentinho da Blizzard. Eu tava pensando em fazer um vídeo sobre a comunidade da Blizzard, sobre os puxa-saco, por que a comunidade é do jeito que é, mas sabe, quando eu penso, vai ser só encheção de saco, não adianta se é verdade ou não, o pessoal quer que se foda. Eu vou falar do que me importa, que é do jogo que eu gosto, World of Warcraft. Então vamos lá. Galera, eu vou dar minha opinião, uma opinião de quem jogou 1 ou 2 semanas depois que o WoW foi lançado, tem mais de 10 anos isso, eu não lembro exatamente se foi 1 ou 2 semanas. Eu comecei a jogar o World of Warcraft no Vanilla, 1 ou 2 semanas depois do lançamento, por insistência dos meus amigos, porque eu estava jogando Lineage 2, não queria largar, eu olhava pro WoW e dizia assim, o que? Esse jogo feio desse jeito? Olha o gráfico disso aqui, muito mais bonito. Mal eu sabia o que era o WoW, né? Aí comecei a jogar por insistência dos meus amigos, viciei. Já fiz vídeo no canal dizendo o quanto eu já fui viciado em World of Warcraft na minha vida. E não me arrependo, eu passei acho que uns 4, 5 anos só jogando World of Warcraft. E na época do Vanilla eu joguei Burning Crusade, eu joguei Wrath of the Lich King, por aí raidei em todas essas expansões. Nas mais recentes eu não raidei porque cansei. Cansei de... porque o jogo mudou muito. O jogo mudou muito para atualizá-lo para um público dessa geração. Mas isso é outra história que eu já falei pra caramba no meu canal, esse vídeo não é para falar sobre isso. Mas eu raidei até, eu lembro que até o Cataclisma eu raidei na Aliança, eu upei um órgão, fiz o leveling todo do órgão, porque eu queria conhecer o lado da Aliança, eu sempre joguei de Horda, entrei numa guilda na Aliança e raidei com meu órgão na Aliança. E foi legal também, para conhecer o outro lado do jogo. E tem uma certa experiência, na época do Vanilla, eu raidei Mountain Core, Anchorage 40, Blackwing Lair, então raidei em 40 main, eu tenho uma certa opinião. Então, vamos lá. Baseado na minha experiência, tá? A Blizzard deve manter puro ou deve fazer melhorias, tá? Galera, eu vou falar uma coisa rapidinho para vocês entenderem melhor o que eu vou dizer. Parece que não tem a ver, mas tem a ver. Eu tô assistindo Yamato 2199. É um anime japonês baseado no Yamato de 20, 30, acho que 30 anos atrás. Era o meu anime, meu desenho animado preferido quando eu era criança. Pô, mas o que isso tem a ver com o WoW? Tem tudo a ver. Eles relançaram o Yamato 2199 agora, atualizado, com gráficos em computação gráfica, com um roteiro atualizado. E eu tô assistindo, eu tô adorando, muito foda. Eu tô revivendo a minha infância ali, mas com um seriado atual. E aí eu pensei isso, o que tem a ver com o WoW? Eu tava pensando nisso. Eu falei assim, será que se eu fosse assistir o Yamato da minha infância, eu ia estar gostando tanto quanto eu tô gostando desse 2199? Será que eu estou gostando tanto desse Yamato 2199? Por quê? Eles melhoraram os gráficos com computação gráfica, eles atualizaram o roteiro, o modo de contar a história para uma narrativa mais atual, né? Eles atualizaram, é a mesma história, mesmo personagem, só que atualizado. Será que eu ia gostar tanto? Eu ia gostar se eu assistisse
o Yamato da minha infância. Eu até tenho ele aqui, só que nunca parei para assistir novamente, né? Mas eu tenho ele aqui colecionado. Eu coleciono filmes e séries que eu curto. Eu acho que eu estou gostando tanto desse Yamato por causa que eles contaram a mesma história, não perdeu a essência do Yamato, só que eles melhoraram, eles atualizaram com as tecnologias atuais. Tem tudo a ver com o WoW. Eu penso que se a Blizzard lançar o Vanilla puro, vai ser muito bom. O Vanilla puro é uma experiência muito boa. Até recentemente eu estava jogando em alguns servidores privados, ou como os babacas gostam de dizer, piratas. Depois ficam pedindo paz na comunidade, né, Lorde Mongo? Alfineta, joga lenha na fogueira, depois pede paz na comunidade, seu babaca. Né? Desculpe, mas é isso aí. Aí, eu estava jogando recentemente nesses servidores privados, piratas, e foi uma experiência maravilhosa, relembrei muita coisa muito boa mesmo. Só que eu penso que se a Blizzard relançar o servidor Vanilla, clássico, só que com melhorias, sem perder a sua essência, vai ser uma experiência melhor. Contanto que não perca a essência. E é isso que tem a ver com Yamato 2199. É a mesma série, a mesma história, os mesmos personagens, só que atualizados para a geração de hoje. E isso tem a ver. Eu acho que cairia muito bem pro WoW clássico a Blizzard fazer isso. Ah, mas aí vai descaracterizar o WoW, não vai ser o WoW clássico, os puristas gostam de dizer isso. Será? Vamos lá, contanto que não perca a essência, vamos falar um pouco sobre isso. Qual era a essência do WoW clássico? Tem gente que não jogou o WoW clássico e fica dizendo o que era, sem ter jogado. Se o cara não pôr, na época, do 1 ao 60, entrando em guilda, fazendo amizade, fazendo amigos em guilda, porque isso faz parte da experiência do WoW clássico, e raidou 40, ele não tem muita base para ficar dizendo o que deve ser o WoW ou não. A verdade é essa, desculpem. O que é o WoW clássico ou não. Porque tem gente que diz assim, não, porque a essência do WoW clássico é a imersão. É só pela imersão que o pessoal gostava. Mas o pessoal vai jogar um pouco e já vai parar. Mentira, não é. Não é só a imersão. Tá? O que é a essência do WoW clássico? Experiência de quem jogou na época bastante e que não pode ser perdida. A Blizzard não pode fazer mudanças que percam essa essência. Vamos lá. 3 coisas principais. A dificuldade é óbvia, né? Tipo, você agrada 2 mobs, você morre. 3, então, já começa a rezar. 2 dá até para sobreviver. Se tiver de Warlock da Fear, se é mago congela, entendeu? Se você é rogue dá um stun em 1, entendeu? Então, dependendo da habilidade do jogador, sobrevive. 3 já começa a rezar. Corre, entendeu? Dá o sprint do rogue e por aí vai. Não pode perder a dificuldade. Por quê? A dificuldade, você demora para upar, você conhece os mapas, conhece a história. Nesse leveling demorado você faz amizades, encontra jogadores, entendeu? Não é aquela corrida desembestada, que você nem olha para os lados, e aí você nem faz amizade direito com as outras pessoas, você não imerge. Então a primeira coisa, a dificuldade. Segunda coisa, elementos de RPG. Elementos de RPG. Não pode perder. Porque o WoW clássico se resume a dificuldade, elementos de RPG, e a terceira coisa que são mecânicas que levam à necessidade de interação social. Não pode perder isso. A Blizzard pode melhorar o WoW, na minha opinião, o WoW clássico, mas não pode perder essas 3 coisas. A dificuldade, os elementos de RPG e as mecânicas que levam à necessidade de interação social, porque aí então não vai ser o clássico, tá? Mas como assim? Vamos explicar melhor, ok? Elementos de RPG, por exemplo, o rogue precisa fazer veneno, eu acho legal. Esfregar o veneno na arma, é um elemento de RPG, é como ele faz o veneno, depois ele passa o veneno na arma, o veneno na arma gasta, depois ele tem que passar de novo depois de um tempo. Elemento de RPG, isso ajuda na imersão. O Hunter, ele tem que ter o alimento do seu pet, dependendo do pet, o pet
come um tipo de alimento ou outro. Se você não alimentar o pet, ele pode até te atacar e ir embora, né? Você tem munição para o Hunter. Você tem que... além de ter munição, você tem crafit, você pode craftar. Se você tiver a profissão de engenharia, você pode craftar munição. Eu acho isso muito interessante. São elementos de RPG que não podem se perder. Ah, vou trocar a barra de mana do Hunter por uma barra de energia. Para mim, contanto que não mude a mecânica da classe, não tire os elementos de RPG, para mim não tem problema. Ah, vou botar um transmog. Vai deixar o jogo mais fácil? Vai tirar elemento de RPG? Vai tirar a mecânica que tira a necessidade de interação social? Não, pode botar transmog. Ah, botar no mapa onde estão as quests. Ó, polêmico isso, né? O pessoal fica dizendo, não, porque tem gente que jogou no clássico, diz que mas usa Dom. Gente, todo mundo usava na época, tá? O pessoal ia em sites tipo Totbot, saudade do Totbot. Você digitava o nome da quest no Totbot, aí o pessoal tinha os comentários, o pessoal comentava, né? E dizia assim, ah, a quest você faz em tal e tal coordenada. Aí você voltava no WoW, você tinha um addon de coordenada, e aí você tinha um addon que você marcava o mapa, ó, é aqui. Eu pegava um caderno, eu anotava todos os nomes da quest, todos. Aí eu vou fazer as quests. Aí antes eu anotava o nome das quests que eu tinha pego, ia no Totbot. Aí no caderno eu anotava a coordenada de todas, voltava pro WoW, pegava o mapa, marcava no mapa as coordenadas e ia fazer a quest. Entendeu? Na mão. Então, eu fazia isso na época do clássico. Muita gente fazia isso. Então, colocar onde está a quest já dentro do WoW, muda alguma coisa? Não muda. Não muda. Entendeu? Não muda. O pessoal já fazia isso na época do clássico, só que fazia na mão, com muito mais dificuldade. Esse tipo de dificuldade artificial não tem nada a ver. Não é essa a essência do WoW. Entendeu? Não é essa a essência do WoW, esse tipo de dificuldade artificial. É a dificuldade, por exemplo, de você matar mais de um mob, um leveling mais demorado, que leva uma imersão, que nem eu já disse. É esse tipo de dificuldade que deve ter, não deve se perder. Mas dificuldade porque, na época, algumas mecânicas eram antigas, então tinha uma dificuldade desnecessária, porque o jogo não era tão desenvolvido, isso eu não vejo necessidade de manter. A gente pode atualizar o WoW sem perder sua essência. Estão entendendo a diferença? Eu vou dar outro exemplo. Por exemplo, claro, montaria voadora fora de questão, né? Porque tira o World PVP, né? Looking for Group, para mim não deve ter. Por quê? Porque o Looking for Group tira a necessidade de interação social e tira a imersão, porque a pessoa não vai lá na porta da instância, não conhece melhor os mapas, porque você ir na porta da instância levava um World PVP. Então você colocar o Looking for Group tira a necessidade de interação social, tira o World PVP, não deve ter Looking for Group. Vai tirar a parte da essência do clássico. Ah, pô, mas tem necessidade de ser tão difícil você ficar lá no chat? Tinha um canal do chat só para Looking for Group, você ficava lá. Eu praticamente jogando, eu deixava a aba só ali, eu criava uma aba nova no chat e deixava só no Looking for Group, eu ficava fazendo minhas quests e procurando o grupo. Um olho no peixe, o outro ali no... Entendeu? No gato. Um no peixe, outro no gato. Né? Tem necessidade de ser tão difícil? Não. Mas tem necessidade de melhorar tanto botando um Looking for Group que tire o World PVP, que tire a necessidade de interação social? Aí não. Então, pô, pode haver um meio termo. Eu vou dar uma ideia aqui, por exemplo. Eu vou dar uma ideia do que pode ser feito. Uma interface aonde que você estiver procurando o grupo, você coloca as dungeons que você está procurando o grupo, e aí, quando uma pessoa estiver montando um grupo, ele vê lá
Dungeon tal, vai listar o nome dos jogadores que estão procurando dungeon para aquele grupo, numa interface. É uma versão do chat, só que numa UI, no User Interface, né? Numa janela. Vai ver o nome das pessoas. Aí a pessoa entra em contato, dá um invite, entendeu? Não tira a necessidade de interação social. E melhora muito você fazer um grupo do que ficar só o chat. Não tem necessidade de só o chat. Mas colocar o Looking for Group tira a essência. Entendeu como pode haver soluções que melhorem a experiência sem tirar a essência? Esse exemplo de um Looking for Group no janela, sem montar o grupo automático, porque aí tem a necessidade de interação social, o teu nome entra na lista das dungeons que você está procurando, a pessoa que está montando o grupo vê lá quais são os jogadores que estão querendo aquela dungeon e vai montando o grupo, vai dando um whisper, vai falando com você, te manda um whisper, que nem era no clássico. Entenderam? E aí montou o grupo, tem que ir lá na porta da instância. Pronto. Melhorou o Looking for Group, mas não tirou a essência. Então, existem várias soluções que podem ser colocadas para melhorar a experiência sem tirar a essência. Balanceamento de classe. Eu acho que as classes podem ser melhor balanceadas. Podem. Mas sem tirar a característica das classes híbridas. Tá? Sem tirar a característica das classes híbridas. A pessoa tem que saber que se ela for fazer um xamã ou druida, provavelmente em raid ele só vai healar. Ele não vai ser chamado para bater. No máximo o druida é um off-tank. O main tank sempre vai ser o warrior. Beleza. Mantém aí a característica das classes híbridas. Mas balanceia melhor as classes. Não vejo problema nenhum nisso. Então, eu não sou tão purista. Eu sou purista naquilo que mantém a essência do WoW clássico. Mas eu não quero mudar tudo que descaracterize. Entenderam? É a minha opinião. O WoW pode ser melhorado, o servidor da Blizzard, o WoW clássico pode ser melhorado até um certo nível. Que não faça ele perder a essência, mas melhore a experiência. Entenderam? É a minha opinião. É a minha opinião. Vamos confiar na Blizzard, que sempre tem muita qualidade, que ela faça um trabalho excelente nesse servidor clássico. O pessoal me pergunta, vai ter que ter mensalidade para jogar? Quando vai ser lançado? Gente, ninguém sabe, tá? Na minha opinião, isso vai ser 1 ano depois que lançar a nova expansão. Na minha opinião, isso é um chute meu, tá? Porque não vai atrapalhar a nova expansão, as vendas da nova expansão, e vai dar tempo bom para o pessoal desenvolver bem esse servidor clássico da Blizzard. E eu acho que você vai ter que comprar a última expansão e pagar mensalidade. Só que aí você escolhe, você pode jogar o WoW atual num servidor normal, ou você pode entrar num servidor clássico e criar um personagem no servidor clássico e jogar lá. Aí a escolha vai ser sua. Mas sim, eu acho que você vai ter que comprar a última expansão e pagar mensalidade. Porque se você não for obrigado ou a comprar a nova expansão, ou você comprar a caixa base e não precisa pagar mensalidade, vai ter muito mais gente jogando o WoW clássico, porque vai ser mais barato. E eu tenho certeza que a Blizzard não quer isso. Eu já falei isso em outro vídeo. É a minha opinião. Então, gente, eu estou muito feliz com o WoW clássico da Blizzard. Eu acho que é uma experiência muito boa. Eu peço que a galera que não teve essa experiência não veja o servidor clássico como uma ameaça ao servidor atual. Não, é apenas mais uma expansão. A Blizzard já disse que não está tirando nenhum funcionário que está desenvolvendo a nova expansão para colocar no WoW clássico. Está sendo gente nova. Porque já tem gente não, porque vai atrapalhar o desenvolvimento da nova expansão, não deveria ter. Gente, é como se fosse um novo jogo que a Blizzard está fazendo. É a mesma coisa dizer, não, a Blizzard não pode fazer nenhum jogo novo, porque poderia colocar aquele funcionário que está desenvolvendo um jogo novo para desenvolver a nova expansão do WoW. É a mesma coisa, não tem nada a ver falar esse tipo de coisa. Nada a ver, tá? Então eu peço que as pessoas que não tiveram a experiência do WoW clássico experimentem.
né? Ainda mais se a Blizzard dá uma melhorada, eu tenho certeza que vai ficar melhor sem perder a essência. Eu sei que a Blizzard tem consciência e ela quer. Eu sei que a Blizzard quer, ela já disse, eu sei porque eu não tô, aí já não é chute nem adivinhação minha. A Blizzard falou que quer melhorar o jogo com o selo a nível de qualidade Blizzard, né? Não lançar simplesmente um servidor como era na época. Então a Blizzard quer melhorar, lançar com bastante qualidade esse servidor. É uma experiência diferente, não é que seja melhor. O WoW atual é um outro jogo diferente. É um outro jogo. É um outro jogo. Tá? Então, não é melhor nem pior do que o WoW clássico. O WoW clássico não é melhor nem pior do que o WoW atual. São jogos diferentes, experiências diferentes. Então eu convido aos jogadores que não tiverem experiência a experimentarem, se divertirem. Entendeu? É muito legal, é um jogo que é focado numa coisa que o WoW atual perdeu, a necessidade de guilda, de interação social. Você faz muito amigo jogando o WoW clássico. Você se diverte muito, muito. Eu tô para fazer um outro vídeo falando sobre absurdos e mentiras que o pessoal que é contra o WoW clássico costuma dizer, entendeu? E nunca jogou e fica dizendo alguns absurdos que não tem nada a ver para desmotivar as pessoas a jogarem o WoW clássico. Mas isso aí vai ficar para um outro vídeo. Já falei demais nesse vídeo aqui, já dei minha opinião, já dei uns tapas em quem merecia, já soltei o verbo, botei os pingos nos is, como sempre, com a cara limpa aqui, sem dever nada a ninguém. E muito feliz, aguardando o WoW clássico, como muitos jogadores estão. E grato a Blizzard, que atendeu os pedidos de jogadores como eu, que amam o World of Warcraft, só que queriam jogar o WoW clássico. Né? Tantos jogadores no mundo inteiro, né? Tinha gente que dizia que não tinha público para isso, ignorava servidores privados com pico de 15 mil, 12 mil jogadores simultâneos, né? Milhares de assinaturas, e picos de 12 mil jogadores, 15 mil jogadores. O pessoal ignorava e dizia que não tinha jogador para isso. A Blizzard sabia que tinha, tanto que ela não está fazendo esse esforço de querer lançar um servidor clássico à toa. Né? Eu estou muito feliz com essa decisão da Blizzard, aguardando como muitos o servidor. Agradeço a todos a audiência por terem assistido esse vídeo. Valeu mesmo, Tio Louco agradecendo e se despedindo. Beijo a todos, que a força seja com você até o próximo vídeo e fui!